Olá, boa tarde. A polícia de Barra do Piraí prendeu ontem o homem que matou Joyce da Silva Caldeiras, de 22 anos. Ele trabalhava com ela numa fazenda e foi encontrado na casa do irmão em Passa 3, distrito de Rio Claro. Ele confessou que abusou sexualmente, matou e enterrou a vítima, confirmando a linha de investigação seguida pelos agentes. Tudo porque ela não queria manter um namoro com ele. O delegado da cidade acredita que outras mulheres possam ter sido abusadas pelo mesmo homem. Em Barra Mansa, dois suspeitos de tráfico de drogas foram presos no bairro Santa Lúcia. Com a dupla, a PM encontrou 133 cápsulas de cocaína. A ação ocorreu após denúncia anônima. Em Itatiaia, dois menores de idade foram apreendidos pela PM no bairro Vila Niterói. Com os jovens de 16 e 17 anos, foram encontrados 91 pinos de cocaína e 78 trouxinhas de maconha, além de armas e uma granada. Eles foram autuados na delegacia da cidade por fato análogo ao tráfico de drogas por terem menos de 18 anos e se apresentarão hoje à justiça. E em Petrópolis, um homem de 40 anos foi baleado após uma troca de tiros com policiais militares. Segundo os agentes, a vítima teria envolvimento com o tráfico de drogas. A ação ocorreu ontem no bairro da Glória, em Correias. A vítima foi levada ao hospital Alcides Carneiro. A unidade informou que o estado de saúde dele é estável, mas que ele continua internado. O Notícias da Redação volta no intervalo do Brasil Urgente. Até lá.